Por algum motivo, tá mostrando 10 pontos a cada 10 minutos pra mim. Otávio, o que o Stream Elements fala é pra viewer normal. Como você é sub, é o dobro. Fica tranquilo. É, o que o Tichinha quer que você acredite. É, verdade. Verdade. Pra ele entrar no ranking lá, deve aparecer normal, né? É só ele contar. É só ele marcar agora, tipo, ó, que horas são? 22:27. Aí ele marca quantos pontos ele tem. Daqui 10 min ele dá o point e vê quanto ele ganhou. Que merda é esse? Dia triste. Vida idiota. Vai, Bida, passa a tática pra você ficar acordado. Rusheado, Tichinha. Bora, eu adoro rushear, moleque. É? Eu mato, eu mato o corredor. Vou matar o corredor, fica tranquilo. Um garagem. Tá com a Spike em XR. Se mata o corredor. Garagem, pô, que, oh, garagem. Que barulho que tá acontecendo, cara? Que isso? Barulho o quê, cara? Barulho. Tá tipo, pá. Era o Bida. Será eu antes? Pô, meu XR, tô pegando a orb. A câmera do Cypher ali. Quebrei. Ele vai estar atrás do bomb, mano. Atrás do bomb 2. Homem, Cypher. Tá direitinho. Ah, não, smoke deu na garagem. Smoke deu na garagem. Mano, tem alguma coisa muito estranha, velho. Pichou na esquerda aí, Bida. Vou pular. Ah, não, não. Espera. Vou passar pulando, calma. Pô, guys! Tinha uma... Muriz entrou no grupo. Muriz entrou no grupo cedo. Vai, Muriz. Aguenta nós. Leva o Spectral, leva o Spectral. Avançou. Tem dois na A, velho. Homem e Jet. Tá, vou pegar o Spike. Jet tá avançado já. Janela. Mais arma aqui na base. Ah, é mais um avançado. Nossa, tomei um single lead. Aí, bem na entrada do A. Valeu, que baleta. Você, ô... Oi, qualquer pra... Avançou, tomou gás e voltou. Nossa, humilhado. Pô, é só, Bida, pera. Tá atirando no smoke. A cobertura de janela aqui. Tô voltando, calma, Fly, calma. Eu tenho que parar do A. Tá certo, tá certo. Ó, pode ter um que é questão. Tá certo, ó. A balinha nele aqui, ó. Entra aí que eu marco A, Fly, pode ir. Alto tá marcando aqui, saiu do double door. Tô no bomb já, morreu. Tem que eu voltar nesse corpo. Que queiro, onde estão escondidos? Bate o seu garalho. Meu Deus do céu. Gasta um inimigo. Bate o céu, só. Uma 39, céu. Avançando o céu ainda. Durante se ele cai. Mano, a gente só tinha um cara, eu fui buscar ele, velho. Três, você não viu meu ult, pô? Então, daí eu, no meu mapa apareceu só dois, tá ligado? Eu tô indo, velho. Pelo que eu tinha. Aqui ainda, tá de shot, minha câmera foi destruída. Tem dois aqui, Fly. Tá. Eu vou ficar fechado no bomb. Eu vou voltar a pegar a Spike, tá? Eu recuperei a Spike. Ah, entendi. Morri na C. Tô indo, Bida. Pô, essa aglomeração no bomb aí não vai dar certo, hein, mano. Menos quando está lá embaixo do bomb. Entrou, entrou o bomb, entrou. É, mas só ele tá sem máscara. Voltou, Bida. Sua HE foi muito boa. Hã? Sim, máscara. Gasta um inimigo. Abate finalizado. Meu time tudo mascarado. É, mano, os caras, os outros estão na aglomeração. Pode ter long aí, cuidado. Pô, aproveitando... Pega aquela operatorzinha no bomb ali. Não, meu. Caixa do bomb, caixa do bomb. Peguei. Tem mais um scout lá. Né? Bora. Gasta um inimigo. Projeto da A, não é? Eu virei pro lado, fui carinho na cura. Eu ulto também no bomb, velho. O Sino é o Jal, tá no altar, tá ligado? Meu Deus, a Jet tava aqui de lado pra mim. Vai, eles já me viram aqui. Pego. Cara, tem uma Sage no meio. Vem aqui atrás. Último jogador. Nossa. Ah, foi invisível. Um a menos. Vai na cara, Tinha. Ela tá lutada. Agora restam 30 segundos. Jaula ativada. Estou sem cargas. Ah, nossa, deu a cara quando eu virei, velho. Pecado. Peraí. Eu vou subir na caixa, bora. Vamos entrar. Dois B, cara. Nada na esquerda. Que bola, você fez isso e deixou o C4 pra trás. Peguei bomba. Vou. Dois B. Jet, 6 B. Vamos chegar agora. Vai restar, vai restar. Olha. Matei. Matei também. Já era. Esquece. Quando tem alguém morto e a Sage ulta, se você ulta em cima do ult morto da Sage, entendeu? Da Sage, aí você fica, mata o que tá morto de novo quando ele for renascer. As costas. Não, também. Ah, tá. Costas, meu amigo. É que ele quebrou meu fio, mano. Aí ele voltou, entendeu? Tem pra. Passou vários short. Ah, não, mano. Menos um short. Entrou bom. Tô marotado. Meus olhos. Ai, trolei. Mano, eu tô dentro do bagulho aqui. Ó, se cura, Flávio. Sem parede, Flávio. Spike plantada.
Pera aí, mano. Ah, tava numa situação difícil. Vamos céu aí. Um long e um bomb. Eu vou espocar. Gasta um inimigo. Peguei long. Foi. Fiz bom, bomb. Caralho, Bidão. Você tem um nível diferenciado, hein, Didi? Radiante, moleque. Gostei, Fly, da sua parede. Foi bem profissional, eu diria. Vem aqui, passou short. Não, tem uma galera short, eu tô vendo. Já o parede já ativada. Na boca aqui. Só short mesmo, vamos tá aqui. Voltou. Tudo. Voltou tudo correndo, já vi na câmera. Pode vazar. Câmera dele. Minha câmera. Tem C. Nossa, o cara voltando no final. Menos 94 no. Mas o double doors aí, Fly. Meio, mais dois, dois. Tirando o rei na meia. Dois bombes, dois B. Plantando. Restam 30 segundos. Um pro teu lado já, cuidado. Spike plantada. Esquerda, cara, tua esquerda aí. Tem um cara onde eu marquei aí. Acho que tem madeira, um hast. Tem. Madeira. Exclu. Ah, dei a linha no meio ali, viu? Pô, jogou bem. Cara. Spike desarmada. Tô indo A, hein. Ah, tô aqui na boca da A, relaxa. Meio, dois meio. Tá entrando. Boa, Shurumi. Filei você, Shurumi. Valeu, tudo certo. Ah, comeu o bomb. Passou. Comeu o bomb. Não. Plantando os dois aí. Peraí, que eu vou pôr câmera. Peraí. Shurumi tem smoke. Shurumi tem smoke, calma. Shurumi tem smoke. Aonde eu smoke? Meio? Calma, esse cara tá aqui na direita, eu acho. Pode ser. Último jogador vivo. Boa. Deu dash no short. Dash short. Vou matar ela. Tô atrás do bomb. Tem no seu slow. Mais um long. Só tinha mais um long, não sei onde tá o outro. Voltou, foi pra janela. Acabei de ver aqui. Ah, é marcando A, Sage. Então, um janela, um A. Janela pro meio, deve ter ido double door. Resta um inimigo. Pike meio, o último tava long. Jaula ativada. Ativada aqui. Ai. Valeu, mano. Sabe, a vida é assim, velho. A gente tem o Sage a RM já. Nossa senhora. Tomei no cu. Só tomei uma. Nice, Tisha. Levou duas. Mais dois subindo mais short aí. E um long. DHS um short. O cair do cara foi bom. Cai junto, Raze, com vida. Ele jogou vida. Boa. Boa, cara. Jogou muito. Matei a cópia. Essa é um inimigo. Nice. Ops. Não tem tempo para interrogar. Very good, Steve Pinap, Fundamir. Mano, já matei mais do que eu matei no outro mapa inteiro. Bocou pra passar short. Tem vindo aqui, long. Sem... Cuidado short. Eu vou pegar do céu. Na moral, long na boca. Peguei out do Fênix. Dois bombas agora. Resta um inimigo. Areia. Aqui tá bom. Boa. Vários long. Mano, nada pra. Alguns long C. Jaula ativada. Tá colocando a boca do C, cara. Mais long. Tá meio aqui. Você tá preso aqui no cantinho. Pra esquerda, peixe. Resta um inimigo. Peguei na esquerda, travei double. Pô, fundo long. Tá morto. Deve ter se curado. Em cima da barreira, desceu, tá preso. Preso na barreira, eu acho. Quero. Quero um cadáver. Bora. Posso levantar a gente ali, mano. Ela tá atrás da parede. Levanta a gente, vai levantar. Prepara. Bora. 3, 2, 1. Ah, se avançaram, Ticho. Essa é um inimigo. Tá, se avançado. Tá. Nossa senhora. Caralho, linda ali. Merda essa! Dois short. Não. Sei lá quando eu morri. Você não matará meus aliados. Aí dois. Isso é muito Genji player, né, velho? Acho que o outro cara tava pra B. É conect dele.
Genji player! Ufa! Não, ô Tichinha, você tá querendo perder, mano. Você viu a flecha dele onde caiu, vida? Atrás de você, em cima de você. Ela veio da base dele e se caiu dentro do short, velho. Ela fez 38 bounces, mano.